Fala galera, nesse vídeo eu vou mostrar a desiste da barra fixa, então bora lá. Fala galera, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje, ó, certo? Eu espero que tenham gostado, não esqueça de se inscrever no canal aí, compartilhar com seus amigos e deixar o like, tamo junto.